Oi, oi, minha gente! Tudo certinho com vocês? Aqui é Nadjane de Matos falando. Sejam todos muito bem-vindos ao canal da Lili Pop Carimbos. E no vídeo de hoje, eu irei atender a pedidos e trarei 12 maneiras de colorir suas carimbadas com alguns diferentes materiais. E a lista completa de todos os materiais utilizados você encontrará lá no meu blog Scrap Arts e Tal. E para esse demonstrativo, eu farei uso de toda a nova coleção de carimbos da linha da Tami, chamado de Emoções. E é uma cartelinha mais linda que outra, gente. Olhem só as expressões super fofas desses passarinhos fofuchos. E eu começo usando o kit Emoções 1, onde eu farei a carimbada num papel opaline de 180 gramas, usando a carimbeira Premium da Lili Pop Carimbos. Então eu faço a carimbada com a ajuda de uma base acrílica e limpo meu carimbo na escovinha de limpeza da Lili Pop antes de guardá-lo de volta na embalagem. O primeiro material que eu vou usar para colorir serão os lápis de cor. Nesse primeiro exemplo, eu usarei a linha Soft da Faber-Castell com 100 cores para que eu possa ter uma paleta maior de cores à disposição para a produção do efeito de sombra e luz. E para isso, eu escolho 3 tonalidades de uma mesma cor para que eu possa mesclar e intercalar entre os tons claro, médio e escuro. Começo primeiro com um tom mais claro da cor escolhida e vou aplicando uma fina camada de pigmento para ir colorindo a figura aos poucos. Em seguida, adiciono mais uma camada, dessa vez com uma cor intermediária. E depois acentuo as áreas de sombra com uma cor mais intensa onde desejo esse efeito. Por fim, vou mesclando todos os tons, depositando mais camada de cores com a cor mais clara do lápis para miscigenar tudo. E você pode ir repetindo todo esse passo a passo até garantir o efeito que você deseja. Agora eu irei trocar as cores do lápis para repetir esse mesmo procedimento nos desenhos menores. Então eu consulto a minha tabela de cores para escolher as cores dos lápis e continuar a colorir. Já o lacinho do pássaro, eu irei usar a técnica de sobreposição de papéis para colorir o desenho. Para isso, basta repetir a carimbada num papel colorido à sua escolha, fazer o recorte e depois colar fazendo a montagem colorindo o seu desenho. E nessa técnica, eu gosto de dar acabamento passando uma canetinha nas bordas para esconder as imperfeições do papel. Tcharam! E olhem como vocês podem deixar ainda mais personalizadas as suas carimbadas. Nessa segunda técnica, eu vou usar o kit Emoções 2, também com a carimbeira Premium, para fazer a técnica de colorir com lápis de cor e aplicar aquarela seco. Eu começo escolhendo 2 cores dos lápis para fazer a mesma mesclagem que eu fiz com o lápis Super Soft. E depois eu vou fazer a aplicação de um solvente para que eu consiga diluir toda a tinta do lápis, miscigená-las e suavizar as linhas. Depois de colorir, eu venho com um solvente. Eu gosto de usar esse solvente inodoro, porque eu sou alérgica, então o cheiro me incomoda. E faço a aplicação usando esse material chamado de esfuminho, que nada mais é do que um conglomerado de papel e que, assim como o pincel, possui diversas graduações numéricas para determinar a espessura deles. Para limpá-los e apontá-los, eu uso uma lixa de unha. Para facilitar a aplicação do solvente, eu deposito um pouco num potinho fechado com uma esponja dentro. E daí é só escolher a espessura do esfuminho que você vai usar, embebê-lo na solução do solvente e aplicar no desenho em movimentos circulares para que você consiga diluir e suavizar a tinta.
Durante o processo de pintura, você pode acrescentar mais camadas, mais sombras, pintando um pouco mais com lápis de cor e voltando com solvente para diluir a tinta. E eis o resultado de uma pintura bem unificada e sem ranhuras de lápis de cor. Com o mesmo kit Emoções 2, eu vou usar uma técnica de pintura chamada de No Line. E para isso você precisa fazer a carimbada usando uma carimbeira de tinta clara. No meu caso, eu vou usar a mini carimbeira pigmentada da Lollipop Carimbos na cor cinza. Com a carimbada num tom bem clarinho, vou dar início agora à quarta dica de pintura com a técnica No Line. Porém, ao invés de usar lápis de cor, eu vou usar agora o grafite para pintar meu desenho com uma graduação de lápis do 2B ao 8B. E vou usar ainda a técnica de esfumar os traços, criando sombras com esfuminho. Eu começo primeiro com o lápis 2B para delimitar bem as linhas do desenho. Depois eu venho com o lápis 6B para preencher um pouco mais. E por fim, uso uma graduação mais escura para delinear o contorno e acentuar as áreas de sombra. Agora é só vim com esfuminho e suavizar os traços do grafite, criando uma delicada transição entre os tons criados pela intensidade dos lápis. Assim como no lápis de cor, você pode ir aos poucos adicionando mais camadas de acordo com o tom que você deseja aplicar ao seu desenho. E sempre no final você suaviza os traços com esfuminho. Ao final de tudo, você vem com lápis de maior graduação, no meu caso aqui é o 8B, e acende todas as linhas do desenho, contornando as linhas da sua carimbada. E por fim, você terá um desenho com efeito monocromático bem legal e super diferente para os seus projetos. Agora eu vou colorir o kit Emoções 3, ainda com a carimbeira Premium, usando as tão queridas canetinhas e marcadores permanentes. Eu até já fiz um projeto bem legal de cartãozinho de verão aqui no canal da Lollipop, onde eu criei os elementos colorindo as carimbadas com essas canetinhas à base de álcool. E como vocês estão vendo, o princípio é basicamente o mesmo dos lápis de cor. Basta você fazer uma mesclagem entre os tons diferentes da mesma cor para obter um efeito de sombra e luz. E no caso dessas canetinhas especificamente, eu gosto de começar pela cor mais escura para depois ir esfumando com a cor com um tom mais claro. E eu faço isso sempre em uma área pequena para que não dê tempo da tinta da caneta secar antes que eu consiga mesclar as cores.
E o resultado é sempre uma vivacidade de cores vibrantes e intensas. E você também pode realçar esse efeito com a técnica No Line. Com o carimbo Emoções 4, eu fiz a carimbada com a carimbeira VersaFine Clear para que eu possa colorir o desenho com uma técnica de aquarela com lápis de cor aquarelável. E para dissolver a tinta dos lápis de aquarela, eu vou usar um pincel com reservatório de água para que eu consiga esse efeito com mais praticidade. Eu começo colorindo a imagem com as cores que escolhi e depois de preencher tudo, eu venho com um pincel de aquarela e vou dissolvendo toda a tinta depositada. Uso também um pedaço de pano para remover o excesso de água. Além dessa aplicação, você também pode extrair a tinta direto do lápis com o pincel para colorir com mais intensidade de cor as áreas que você deseja um tom mais escuro. O uso de um paninho acessório também é útil para ajudar a limpar a tinta do pincel na hora que você for trocar a cor do lápis. E olhem só que lindo que fica o resultado final dessa técnica, que combina super bem também com a técnica de emboss quente ou de foil. Mais uma vez com o kit Emoções 2 e a carimbeira VersaFine, eu vou colorir com aquarela, porém dessa vez usando canetinhas aquareláveis. E você pode usar as canetinhas diretamente no papel e diluir a tinta com o pincel, assim como nos lápis de cor, e determinar a intensidade da cor da tinta de acordo com a quantidade de água depositada pelo pincel. Uma outra maneira de colorir com as canetinhas de aquarela é riscar uma superfície plástica para remoção da tinta e então diluí-la com água para colorir o seu desenho. E aqui no canal da Lily Pop você encontra um outro projeto que eu fiz de um diário de bordo com a capa decorada com recortes coloridos com canetinhas de aquarela. E tá pronta mais uma forma de aquarelar o seu desenho. E agora é a vez de fazer aquarela usando giz de cera Color Gel. E esses gizes são retráteis e podem inclusive ser usados para fazer carimbadas, conforme eu já mostrei aqui e lá no meu canal. E para usá-los, basta você extrair a tinta em um pedaço de plástico e dissolvê-la, assim como com as canetinhas, ou remover a tinta diretamente do giz, como a gente faz com os lápis de aquarela. Uma outra coisa bem legal que dá para fazer com gizes é poder mesclar as cores das tintas, criando uma cor diferenciada, assim como nós conseguimos fazer com as pastilhas e tintas de aquarela. E chegou a vez da aquarela em forma de pastilhas.
E para usá-las, você pode usar os pincéis com reservatório de água ou um pincel redondo com a ajuda de um recipiente com água para dissolver a tinta, mesclá-las entre si e determinar a intensidade das cores. E para preparar a sua paleta de cores, você pode usar o próprio godê, que geralmente é a tampa da embalagem da aquarela, ou ainda usar uma superfície plástica à parte para conseguir as nuances de cores que você deseja para o seu projeto. O ideal é você fazer aquarela em um papel próprio para aquarela porque ele é mais grossinho e suporta um pouco mais de água. Mas você consegue fazer assim como eu estou fazendo em um papel de gramatura menor, porém em alguns detalhes pequenos pode acontecer do desenho ficar um pouco borrado com a pintura, mas nada que impeça, nada que tire a graciosidade desse efeito tão encantador. Com a aquarela, o uso de um paninho auxiliar é muito útil também para remover algum excesso de água e ou de tinta que você acabou colocando a mais. E a aquarela é sempre uma técnica coringa para os nossos projetos, né? E falando em coringa, você pode obter esse efeito aquarelável também usando as tão queridas carimbeiras. Inclusive com as pigmentadas, como essas mini carimbeiras da Lily Pop, ou com as carimbeiras também à base de corante da Juju Scrapbooking. E para conseguir a aquarela, basta você extrair a tinta da carimbeira em uma superfície plástica lisa e acrescentar água para diluir a tinta. Uma outra coisa que também dá para fazer com as carimbeiras, assim como com as pastilhas, é misturar as cores para obter nuances e tonalidades variadas. Você também pode criar um efeito mais despojado, como se fosse um background, por exemplo, usando a técnica de carimbar a tinta da aquarela extraída das carimbeiras. É só você repetir esse processo de extração na tinta em um plástico à parte e carimbar a área que você deseja. Daí você pode fazer isso em áreas maiores ou para criação de backgrounds, como eu mostrei em uma das lives lá no Insta da Lily Pop. E por fim, a gente consegue obter um efeito bem lindo de aquarela no desenho. E um outro material que nos permite a criação de aquarela são os pigmentos em pó perolados. Você pode encontrar os da marca Range ou esses outros que são vendidos como mica para sabonete. E para usá-los é muito simples. Basta você despejar uma pequena quantidade do pozinho em uma superfície plástica lisa e dissolver com um pouco de água para obter a coloração da tinta. E como eu mostrei em alguns vídeos lá no meu canal, você também pode pegar o pozinho diretamente na embalagem com a ajuda de um pincel umedecido para a obtenção de uma cor mais intensa.
Outra coisa também que dá para fazer com esses pozinhos é carimbar, como eu mostrei na criação de um fundo perolizado bem bonito de um vídeo de Natal aqui no canal da Lily Pop. E vejam que encanto esse efeito de aquarela perolizado. E a última sugestão é colorir as carimbadas usando giz pastel seco, giz pastel oleoso ou com os tão famosos kits de chalk. E para aplicação desses materiais, eu costumo usar uma esponjinha para maquiagem, dessas de sombra, além de cotonetes em formatos diferentes, ou ainda um pedaço de algodão enrolado em um palito de dentes para detalhes mais precisos e pequenos. Os kits de chalk geralmente acompanham essa ferramenta aplicadora junto com três tamanhos de pompons para aplicação do giz. No caso do giz pastel oleoso, você também pode aplicá-lo diretamente no papel, como no chalk, para depois esfumá-lo com algodão ou remover a tinta previamente com material aplicador. E olhem que linda e delicada que fica a pintura com gizes. Porém, no caso do uso do giz ou dos pigmentos perolados, você precisa aplicar um fixador para que a tinta não fique saindo e não borre com o manuseio do trabalho. E eis aqui agora o resultado da pintura com todas as técnicas apresentadas. Espero que esse pequeno passo a passo e overview de materiais ajude vocês a se inspirarem nos seus projetos e na escolha de materiais para a produção dos trabalhos. Não esqueça de deixar o seu like se você gostou desse vídeo e de se inscrever aqui no canal da Lily Pop Carimbos para não perder nenhuma dica de todo o time criativo. Desde já eu agradeço a todos pela companhia e te espero no próximo vídeo. Beijocas coloridas no coração de todos, gente. Tchauzinho!